a pagar bons dividendos no futuro próximo. Você conseguiria falar um pouco disso, Divan? É, Por assim, favor. eu consigo sim. Eu acho que aí tem uma questão muito interessante, Carlos, que é assim, eu costumo falar, eu vejo ele ali, tá, como, usando a linguagem do investidor, né, afinal de contas eu também sou investidor, também gosto de ficar estudando outras empresas, eu diria que a Irani, ela tem um combo de value investing com growth. Você tem uma empresa que ela é super sólida, histórica, tem um business super resiliente, você vê que ela performa em meio, mesmo cenário ruim, ela performa, está se beneficiando muito agora desse novo cenário, desse novo normal, né? E ela paga dividendos. Então a gente fez uma política de pagamento de dividendos bem interessante para quem gosta de ver um dinheirinho pingando na conta. A gente distribui 25% do lucro líquido todo trimestre. E chegou lá no final do ano na Assembleia, a empresa está cumprindo a meta da alavancagem financeira de 2,5 vezes, tá? A dívida ficou abaixo de 2,5 vezes de EBITDA, que foi o que aconteceu agora no final desse ano, distribui mais 50% do lucro. Então, no ano passado, nós fizemos 92 milhões de lucro, nós distribuímos 46 milhões de reais de dividendo. A hora que você calcula quanto que dá 46 milhões dividido pelo número de ações, você vai ver que, é claro que, o dividend yield vai depender do quanto a empresa, por qual valor da ação você vai pegar. Mas se pega o valor da ação lá no IPO, que estava 4,50, dá um dividend yield de 5%. Ou seja, você ganha um dividendo bem maior que esse DI. Claro que esse DI nem referência mais é, né? Mas você ganha um retorno bom para estar exposto ao growth. O que é o growth? O growth é tanto o próprio resultado da companhia quanto a plataforma Gaia. Porque esses 743 milhões, eles vão agregar e dar resultado líquido lá na frente. Essa companhia vai estar performando um resultado maior do que está performando hoje, bem maior. Então, você consegue ter um pouquinho das duas coisas. Talvez não seja um grande growth como uma empresa de tecnologia, não é, e também não seja um dividendo de uma empresa que está no estágio, na curva de vida das empresas, já está em estagnação e não sabe o que fazer com o dinheiro. Então, ela é um mix um pouquinho dos dois. A gente distribui o dividendo e ainda assim consegue investir e ter um growth. Então, para o investidor que quer pensar, quer ficar tranquilo, ou seja, é um papel para ficar, comprar e ficar, né? Para dormir com ele durante vários e vários anos, porque ele tende a dar um retorno muito bom aí quando você olha no horizonte de tempo maior.